Aí galera, ó, montaninha ponto 4, né? Chegou aqui na oficina com um barulho muito estranho aí na parte de baixo do motor. Vou retirar o kart agora e ver que barulho que tá fazendo aí, já mostro pra vocês aí. Aí galera, ó, acabei de retirar aqui o kart, ó. Vou mostrar pra vocês o barulho que esse motor tava fazendo. O barulho é esse aqui, galera, ó. Não sei se vai dar de ouvir, porque o compressor disparou ali, mas ó, esse é o barulho que tá fazendo, ó. As outras, tudo firminho, tá vendo? Menos essa aqui, ó. Então é isso aí, galera. Eu vou retirar ela fora e vou ver exatamente o que aconteceu aí. Já mostro pra vocês aí. Aí, galera, ó. Olha só o que aconteceu aí, ó. Cara, olha o tanto que desgastou aqui no vira. Tá vendo? Desgastou muito, cara, olha. Ó, essa tá de boa, tá vendo? Agora aqui, ó, achei que fez uma cava, cara, olha. Só outro vira aí agora. Ó as bronzinas. Galera, então é isso aí. Eu só queria mostrar exatamente pra vocês do que barulho que exatamente estava fazendo esse motor. E o barulho é isso aí, ó. Desgastou aqui no virebrequinha, tá vendo? Desgastou e foi muito. Vou arrancar esse motor pra fora agora. Aí galera, ó, já tirei o motor lá do lugar, já trouxe pra banca, já desbuei ele também todinho. E aqui vai ficar melhor pra vocês ver aí o desgaste que deu no vira aí, ó. Olha só lá, galera, ó. Tá vendo o tanto que desgastou aqui, ó? E aqui também, ó. Onde vai a arruela de encosto, ó. Achei que fez uma cava, tá vendo? E aqui nos mancais, ó, desgastou também bastante, ó. Ó, se você observar, desgastou tudo de um lado só, que é o lado onde trabalha aí o kit de embreagem. Tá o bloco, tá o restante das peças dele, cabeçote e kit de embreagem. O kit de embreagem dele foi trocado agora há poucos dias, ele falou, ó. Tá novo mesmo o kit de embreagem dele. Então o que acontece aqui, galera? Muitas das vezes o motorista tem costume de dirigir aí com o pé apoiado no pedal de embreagem. Aí ao longo do tempo acontece aí, ó. E no contar que o kit de embreagem também não aguenta quase nada aí. Creio eu que o outro kit de embreagem, provavelmente aqui onde apoia aqui o rolamento, isso aqui provavelmente tá tudo desgastado, tudo comido aqui, a ponta dos garfos aqui, ó. Galera, então é isso aí, galera. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e a gente se vê no próximo vídeo aí.